praia. Eu tirei umas fotos muito queridas, mas agora ele foi embora. Ó, oh, apareceu! Só porque eu falei, ele apareceu. Gente, só meu melhor amigo. Mesmo que eu não goste dele. A gente tá muito lindo na praia. E eu tô feia, posso ver. Olha as gaivotas. A gente tá indo na pedra agora. Eu vou tomar sorvete. A gente tá muito medo, que parece que eu vou cair. Não. Esse virar pedra. Você vê que o. Ui! A água vem aqui, ó. Dá oi, pai. Meu pai nunca aparece nos vídeos, apareceu. Gente, olha isso. Tem que vir pra cá, ó, porque aqui tá batendo sol. Gente, tirei umas fotos, só que eu odiei o jeito que eu fiquei. Porque eu fico muito dura pra tirar a foto, eu não gostei muito. Gente, vou lá no meu pai e na Laura agora, onde eles estão. Tá muito querida a imagem. Só que eu tô com medo de cair, que vocês pedras estão tudo molhado. Olha que queridos. A gente tá numa lojinha de lembrancinhas agora. Tem várias coisas legais aqui. E é tudo, tipo, Rio das Ostras RJ. Tudo escrito Rio das Ostras RJ. E aqui tem uma luz, ó. Que ótimo. Olha. Nossa, eu quero. R$12, eu quero não. Não, olha isso daqui. Olha o tamanho dessas duas aqui. E nossa, 52, que lindo. Tanto. Olha essa, que linda. Que tanto de concha. Meu Deus do céu. Olha. Olha. Gente, olha isso. Porta celular. Se falando com o celular da Laura. Poxa, mas o brilho saiu agora. Olha que engraçado pra você ver uma série. Ele fica aqui dentro. Tira o meu. Ui, segura ele. Gente, minha mãe vai comprar esses chaveirinhos aqui pras filhas dela, ó. Tássila, Laura e Eduarda. Muito queridas. Tô caçando de fazer, olha que fofo. Ou a Meg. A Meg, mas ela tem umas luzes na frente. Me irrita muito. Olha que o tufo de cadu que tá gravando. Nossa, a gente tá gravando assim a maioria do tempo, né? E aí, vamos se foda. Ai, Laura, você tá. Me dá os outros. Esses negócios que é feio. Tem que gravar de cima. Sim.
gente, muito queridos. A gente tá indo lá no restaurante caríssimo, que a gente deu um rim outra vez, a gente tá indo de novo. A gente comeu passando mal, com uma dor no peito, a gente comeu mal. A gente chegou lá, a gente chegou lá pro rodízio, era 120 por cabeça, a gente não sabia o preço, a gente já tinha começado a comer, quando eu ia ficar sabendo o preço. Aí ela perdeu a vontade de comer. Gente, agora eu consigo gravar em paz, que não dá época de temporada, tem ninguém aqui. Quando eu vim em janeiro, aqui tava lotado, gente, tava nem pra ver o passeio, a cor do chão. Aí, ó, muito querido mar, não dá nem pra ver, né? Eu tô vendo, mas o meu celular não vai conseguir pegar direito. Se a gente fosse no pier, ele dava pra ver. Ai, adorei, muito lindo. Adoro vir no mar à noite, vir na orla. Costa Azul. Delícia, tá frio pra caramba, tá? Gente, é isso, vamos lá no Renatá, que tava até falando o restaurante que eu tô indo. Minhas linhas quebradas estavam ridículas. Que é uma delícia.